bom estar de volta. Tudo bem que não tô 100%, ainda tá um pouquinho fanha e tal, mas eu tô aqui. Obrigada pelo carinho de vocês que falaram comigo. Eu não vou citar todos os nomes, porque alguns eu já mandei beijo e outros eu não vou lembrar. Mas, enfim, as meninas que mandaram recadinho, me desejando boa recuperação, que eu voltasse logo. Gente, muito obrigada. Muito, muito mesmo, muito. A maquiagem de hoje é uma ousadia. Batons líquidos. Sério, gente, a maquiagem foi feita com batom. Para não dizer feito, que foi feita totalmente com batom, o pretinho, eu ainda não tenho batom líquido preto. E esse branquinho, que também, então, tanto o pretinho como o branquinho foram feitos com lápis. O jumbo branco para fazer a linha d'água é aqui. E o pretinho, eu usei o lápis preto da Toque de Natureza. O batom líquido, esses dois batons, mas batons que eu comprei da T-Blocks, que são da Bruna Tavares. O Hermione e o Luanda. Foram esses dois batons que fizeram a maquiagem. Pasme! Ah, mas eu não tenho o batom líquido da Bruna Tavares. Eu não tenho o Hermione, tenho o Luanda. Mas compra, com certeza você deve ter comprado algum batom líquido. Batom líquido, não vou dizer o vermelho, mas você tem lilás, você tem rosinha, você tem cor de boca. Dá pra você fazer essa dupla. Eu vou fazer essa dupla com esses dois, vou lá. Falei um monte. Pra variar, falei um monte, mas vamos lá. A pele eu fiz com a misturinha de base da Candice Berenice e da Natura. Dá esse tom que não é amarelado, mas também não é arroseado. O contorno eu fiz com o Vulto Soleil, que vocês sabem que eu sou apaixonada por ele. Aqui embaixo, o contorno, esse contorno, essa área iluminada, eu fiz com o corretivo da Natura, que é o bege claro. A sobrancelha eu fiz com o quarteto da Dailus, que eu já mostrei De de novo. novo. É esse quarteto aqui, porque a Dailus tem vários quartetos. Mas o que eu uso é esse aqui. E a minha sobrancelha eu faço com esse tonzinho aqui. Aqui eu passei, pasme, eu passei blush da Mary E Kay. E aqui eu aqui? passei iluminador da Vult, aquele que é uma bisnaga. Que você tem que passar bem delicadinho. Fiz o contorno do nariz também com o Vulto Soleil. E aqui eu passei o corretivo, que foi esse mesmo Cherry da Blossom. Blossom. Cherry Blossom da Mary Kay. Bem corzinha neutra, que você sabe que eu gosto. O pó NW25 da MAC. Que mesmo passando por cima da área iluminada, não tira o iluminado. Então, eu não preciso passar. Agora, se você quiser passar aquele da Dailus, que eu uso de vez em quando, translúcido, você passa o translúcido branco só nessa área aqui. E depois no resto do rosto, o teu pó facial, à vontade, pode. Mas hoje eu não passei o translúcido, hoje eu passei o pó mesmo. E ficou iluminado do mesmo jeito, para vocês verem como dá. Não precisa ter dois pós. Então vamos lá. A primeira cor que nós vamos passar é o Hermione. Então você tem que esfumar ele com um pouquinho mais de rapidez. Calma, não vai dizer assim, nossa, Ana Cláudia agora colocou um negócio. Não, dá para fazer, gente, eu fiz. Tá aqui, ó. Ralei meu olho para poder ficar nesse tom aqui. Ralei a cara antes de estar aqui, nessa última hora, antes de chegar aqui, e ficar do jeito que eu queria. E vai ficar com vocês também. Porque agora eu vou fazer do jeito certo. Então eu vou usar o mesmo pincel para as duas. Pincel. De sardinha, ele tá durinho porque ele tá com. Ele tá com produto, lógico, né? Que eu vou ter que lavar. Mas enfim, eu usei o pincel que normalmente eu usaria para esfumar. Eu comprei ele na Panvel. Ele não tem número, tá? É um pincel para esfumar. Aqui, ó. Dá pra ver? Dá pra ver? Pronto, um pincel Vamos normal. passar Vamos passar o Hermione. Dá tempo, gente, calma. Lá, ó. Passei em toda a minha pálpebra Já móvel. pego Pego meu meu pincelzinho aqui e vou. E já dou aquela subidinha básica, certo? Tá? Já dou aquela subidinha baixa. Subimos aquela nossa pálpebra. Ó, vendo? Gente, que saudade de estar aqui com vocês, gente! Então, nós passamos o Hermione. Muito bem, agora nós vamos pegar o Luanda. Ele já é um tonzinho mais acinzentado. Vamos passar ele só na pálpebra. E ele você pode vir até aqui o final. Já com o pincelzinho na mão, a gente já vai esfumar. E não precisamos ultrapassar o côncavo, porque esse aqui é a cor que vai ficar na pálpebra móvel. Vendo aqui? Esse é o Luanda. Nós vamos pegar nosso lápis branco. Eu vou dar uma limpadinha aqui, porque como eu já passei no outro olho, ele já tá meio bege. Tem que ser branquinho, ou jumbo branco da Dailus que eu vou usar. E eu vou passar aqui na linha d'água. E já aproveitamos aqui no alto da sobrancelha. E ela tá do lado de cá. Então eu tô procurando fazer tudo bem do lado de cá, ó.
até olhando com vocês. Cara, eu tô macha, gente. Eu tô olhando na câmera, não tô olhando no espelho. Eu tô mais que barbaridade. Eu tô ficando muito metida, gente. Não pode, não. Pode sim, gente. Pra nós, pode tudo. Nós somos mais. Vamos fazer uma linhazinha aqui embaixo? Vamos pegar o Hermione, tirar o pincel dele e passar o nosso aqui, ó. Tá vendo? Pra fazer a linha aqui de baixo, ó. Você faz Agora nós voltamos com esse Hermione, com esse restinho que ficou no pincel, e fazemos um Vzinho aqui, ó. Pra ficar mais escuro, cara. O côncavo, só isso aqui, ó. Só isso aqui. Vou botar o espelho pro lado de cá. Pela primeira vez na minha life, gente, eu tô conseguindo me ver aqui. Acho que o óculos tá corrigindo o grau. Agora o que que a gente vai fazer? Vamos pegar o lápis preto, que vai ser, além do branco, as duas únicas coisas que nós vamos usar que não são lápis, que não são batom, porque eu não tenho batom. Vamos pegar o lapisinho preto e vamos fazer aqui nosso Vzinho aqui, ó. Vamos fazer aqui. Deixa eu ver como é que eu fiz lá. Acho que me lembrei. Tá vendo ali, ó, como se vocês estivessem do meu lado aqui, mas vocês estão do meu lado. Mas pra mim, vocês estão do meu lado. Sempre. Vocês acham que eu fiz o quê? Quando eu tava gripada, não conseguia falar. Tinha vontade de chorar. Porque eu não podia fazer nada, gravar tutorial. Que chique eu aqui, ó. Conseguindo fazer aqui, ó. Mas que barbaridade. É isso aqui que nós vamos fazer com o lápis. Agora, o que que nós vamos fazer? Esfumar esse lápis com o dito do pincel. Não precisa ficar usando 400 mil, porque vai dar, tudo é líquido. Tudo é líquido e tudo é ceroso, tipo aqui o lápis é de cera. Então tem tudo a ver com batom líquido, nós vamos aqui, ó, esfumar. Aqui, ó, depois o que nós vamos fazer, você vai ver o que nós vamos fazer. Tá? Ficou o pretinho ali. Mais escuro, não é bem um pretinho, ó, ele ficou mais escuro. Só isso, na verdade a intenção mesmo... No dela, ela fez com um batom líquido preto, né? Aí o batom líquido tem mais... É mais pigmentado. Eu tô fazendo com lápis. Eu tô adaptando pra nós. Vamos fazer aqui pra dar uma arrematada nesse olho, pra ficar esse olharzinho assim mais puxado que a gente fez. Nós vamos pegar o lápis e vamos marcar ele só até a metade do cílio inferior, tá? É só isso aqui, ó. Só até a metade. Pra o olhar ficar mais... significativo. Como ficou o dali, fica o daqui. Certo? Ok? Agora nós vamos dar um acabamento. Só um acabamento. Primeiro nós vamos botar um pouquinho... vamos botar um pouquinho de corretivo. Aquele corretivo, esse aqui, eu uso pra anular a olheira. Porque ele é um pouquinho puxado pro salmão. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou passar aqui, ó, no meu cantinho lacrimal. Porque como estamos falando aqui em batom líquido e tudo líquido... Eu não vou fazer um cantinho lacrimal com uma sombra, né? Eu vou fazer com corretivo. Pode ser aquele corretivo iluminador? Pode. Pode. É que eu quis fazer uma coisa mais suave, aí eu fiz com esse corretivo que é menos claro. Vamos dizer assim. Aqui nós vamos fazer um acabamento em volta aqui do olho. Nós vamos passar um pouquinho do Luanda. Aqui, ó. Com aquele pincel lá. Aquele mesmo. E dá um acabamento lá pertinho do branco. Tá vendo lá pertinho do branco? Ó. E por último, nós damos um toquezinho de Hermione. Pra ficar com esse finalzinho aqui degradê. Também não precisa passar tanto, né, Ana Cláudia? São gotas, gente. Gotas. Ó. É um titico. Rende pra caramba. Ó. Vou misturar os dois aqui, ó, o Luanda e o Hermione. Se você achou que ficou muito pesado, o que que você faz? Faz o que eu fiz, ó. Por exemplo, se você achar que esse lado aqui tá mais pesado que esse aqui, o que que você vai fazer? Você vai pegar um lenço umedecido. Não, vou mostrar, ué, porque às vezes a pessoa faz e diz, nossa, achei que ficou muito exagerado. Vem aqui e, ó, passa aqui, ó. E diminui esse côncavo. Vem aqui passando e vem diminuindo. Tá vendo? Ó, diminui. Ele ficou mais
cor da pele. Exatamente isso, ficou mais cor da pele. Nós diminuímos o côncavo, aí a gente vem aqui, passa o lenço umedecido, vai ficar o tom da pele por baixo. Aí o que, que você vai fazer? Você vai pegar o lápis branco e aumentar um pouquinho mais esse tom. Porque daí ele vai ficar mais perto lá do Hermione que você passou. E daí vai ficar mais aqui, ó. Pronto, você fica com uma maquiagem mais suave. Vai que você acha que ficou muito rosa, ou que o tom ficou muito escuro. Pronto, já não ficou mais tão escuro, ó. Tá vendo? Aí sim, você pega só o Hermione, que já tá aqui, ó, e passa ele aqui, pra baixo. Ah, mas aquela hora eu passei o Luanda. Mas o Luanda ficou. O Luanda também ficou. Opa, como que não? Cadê o pincel? Aqui. E arrasta ele pra baixo. Ele é líquido, gente. Lembra? Você pode tirar. Fecha o olho. Ó, aquele lá tá mais suave. Esse aqui também. Ah, eu achei que não tá muito ainda. Pera aí. Vem só no canto interno. Pronto, só aqui. Ó, e dá aquela passadinha aqui, ó. Não quero tão marcado, eu não quero tão lilás. Ou eu não quero esse olho enorme, gigante, que você tem coragem de sair. Passa o lenço umedecido, gente. Ó, tuc, tuc, tuc. Prontinho. Pega o corretivo de novo. Tô tudo aqui com vocês. E sobe o corretivo. Aquele corretivinho que você usa pra... O meu é da Tracta, né? Que você usa pra neutralizar a sua olheira. Nem vou usar esponja, vou usar o dedo. Mas só. Gente, eu mostro pra vocês exatamente como eu faço. Exatamente assim. Com lenço umedecido, passando assim mesmo. E comparando um olho no outro, um olho no outro, um olho no outro. Hoje eu tô até... Eu tô tão macha hoje que eu tô aqui com vocês. Eu nem tô com o espelho do lado de cá. Não sei o que. Não, tô aqui, ó. Tô junto com vocês aqui, aproveitando a mesma luz pra gente fazer. Tá certo? Nosso lápis embaixo. A nossa sombra. Sombra, ó. Batom líquido em cima. E agora nós vamos terminar com o quê? Máscara de cílios. Paz. Outro pincelzinho aqui, naquela outra hora aqui, ó. Pra esfumar mais o preto. Pra esse preto ficar mais... Esse aqui, ó, tá vendo? Mais diluído. Vendo aqui como ele ficou mais lilás? Aqui ele ficou um pouquinho mais preto. Então aqui nós vamos, ó, esfumar. E bastante o preto pra ele ficar bem... Tá bom? Vou até subir com esse aqui mais, ó. Porque eu achei que aquele ali ficou mais bonito que esse aqui. 4 gotinhas para ficarmos iguais e misturarmos aqui com o preto. E ficarmos iguais ao outro. Puxamos o Hermione mais pra baixo. Pra ficar igual a esse aqui. Olha lá, ó. Pusemos um corretivo mais pra cima. E agora estamos diluindo esse Hermione aqui. Alright? O que, que nós vamos fazer agora? Máscara de cílio. Eu, lógico, minhas lindas. Lindas, eu ressuscitei a minha máscara de cílio da Beauty Color. Ficava bom. Então nós vamos passar aquela da Beauty Color que eu usava. Antes de eu descobrir a da Dylos. Porque eu gosto desse tipo de pincel. Então nós vamos... De Beauty Color. Por que, que eu gosto tanto desse tipo de pincel aqui, ó? Curvo. Porque ele deixa o cílio grosso e ao mesmo tempo encurvado e comprido. Grosso e comprido. Então, primeiro eu venho bem na raiz, que eu fico fazendo aquilo assim, ó. De piscar e levar. De piscar e levar. Eu fico bastante na raiz do cílio, pra ele ficar bem preto. Parece que eu passei lápis ali, né? Ou delineador ou caneta. Não. Não, aí agora que eu vejo que a raiz tá bem escura, aí eu começo aí só nas pontas. E aí, tá suficientemente grande? Vocês acham? Se não tiver, passa outra. Vamos dar uma carimbadinha aqui embaixo. Viu? Fizemos ou não fizemos a nossa make? Com batom líquido, gente. Make com batom líquido. Com as cores que você tiver, não sendo vermelho. Não que eu ache alguma coisa ruim de usar vermelho. Absolutamente. Eu não acho ruim de usar preto. Vamos finalizar? Com um batom. Com esse batom aqui da Dylos, certo? Que vocês estão vendo que é uma cor próxima que a gente tá usando. É, vou ter que botar o óculos pra ver, gente, com licença. O nome dele é Zissone, tá? O nome tá aqui, ó,
nesse códigozinho de barra. É cheiroso, gente, dá vontade de comer. Tem cheiro de caramelo. É lógico, gente, se você quiser terminar essa maquiagem com batom marrom, à vontade. Cadê meu batom marrom? Que eu não sei nem onde que ele tá. Batom tá da Ilus Pro. Vamos botar por cima aqui. Ah, o nome, né? O nome. Porque daí vão dizer, a Ana Cláudia usa as coisas, não diz o nome. Peraí. Marrom, o nome dele é GTES, número 18. Batom líquido da Dylos GTES. Tá aqui o nomezinho dele, tá? Vamos passar o marrom? Vamos. Pronto. Vamos botar marrom. O que vocês acharam? Vamos dar aquela nossa famosa limpadinha. Vou pegar esse daqui mesmo, bonitinho, que eu tenho. E... Você acha que é muito pra você? O que, que você acha? Olha que coisa mais linda que ficou de maquiagem. Agora vai chegar perto de uma pessoa e vai dizer pra ela: oi, tudo bem? Pois é, eu fiz essa maquiagem com os meus batons líquidos. A pessoa vai dizer assim: escuta, você não tem paleta de sombra? Eu te dou uma, não tem problema. Você vai dizer: não, eu quis fazer uma coisa diferente, ué. Olha bem pra minha cara. Eu sou madura. Mulher madura pode tudo. Mulher madura pode mais. Eu amei essa maquiagem. Achei que ela ficou assim... Show de bola, muito mais do que eu imaginei. Pra ela já ficou linda, pra Bruna Tavares. Que o que que faltou aqui? O cílio postiço. Ele tá lavadinho, tá arrumadinho. Na próxima maquiagem que eu fizer, sendo um não elaborada, talvez não seja, eu vou usar e vou comprar novos. Porque daí vou poder usar. Porque nesse aqui, ela começa a maquiagem com cílio postiço. Elas fazem, tipo, meio que nada, só com cílio postiço, máscara de cílio, contorno e batom. Vou, eu vou, prometo. Vou comprar. Tá bom? Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado da maquiagem. Curta o canal, curta, gente. Dê likes, dê muitos likes em 300. Eu não tenho palavras pra dizer o quanto isso é maravilhoso. É como se fosse 300 mil pra mim. Gente, já se inscreve, já dá o like, já compartilha. Obrigada pela companhia. Muito obrigada por estar aqui, muito obrigada por estarmos juntas. E tô te esperando no próximo vídeo, com seu dedinho pra cima. Gente, um beijão muito grande pra vocês e até o próximo. Tchau!